Aqui é Feirão de Móveis, agora são 6 lojas na cidade, com muito mais economia para você que procura móveis, eletrodomésticos e ofertas imbatíveis. Vale a pena você vir para uma das lojas do Feirão de Móveis. Hoje eu estou aqui na Avenida Santa Catarina, todo o bairro Floresta, mas tem Feirão de Móveis também no Paranaguamirim. Tem loja do Feirão de Móveis também no bairro Iriniú. Tem Feirão de Móveis no Aventureiro. Tem Feirão de Móveis bem no centro da cidade, na 9 de março. E agora, a mais nova loja do Feirão de Móveis em Pirabeiraba. Agora são 6 lojas com muita economia para quem quer mobiliar a casa. Bom dia, Bruna! Bom dia, Fábio. É isso mesmo. Você que procura qualidade, variedade, preço baixo, sabe que encontra aqui no Feirão de Móveis. Hoje, aqui no Feirão do Floresta, eu trouxe 4 ofertas para mostrar para vocês. Muito bem. Então, confere comigo a primeira super oferta, Bruna. Painel Cine para TV de até 32 polegadas, 1,20 m de largura, de R$ 139,00 por apenas R$ 99,00. E este valor eu posso parcelar tanto no cartão como também no crediário da loja. É isso mesmo. Toda a loja parcelamos em 10 vezes sem juros nos cartões ou nos crediários em até 24 vezes sem entrada. Mas tem mais ofertas. Tem mais também. O sofá de canto Bellini, 6 lugares, diversas opções de cores, por apenas 10 parcelinhas sem juros de R$ 99,90 no cartão. Vale a pena você que quer aproveitar, quer mobiliar a sua casa, vem para uma das lojas do Feirão de Móveis, porque aqui você compra muito mais, pagando muito menos. Tem mais ofertas, Bruna. Esse lindo conjunto de sala Fortaleza, de 8 lugares, de R$ 2.390 por apenas R$ 1.999. E você pode parcelar também nos cartões ou no crediário da loja. Para fechar o pacote de ofertas... Exatamente. Roupeiro Itatiba, 6 portas e 3 gavetas, sendo uma com chave, por apenas R$ 599,00. Cabe no seu bolso, né, Fábio? Vale a pena. Vem para o Feirão de Móveis, porque aqui você encontra muita economia. Vem para o Feirão de Móveis, porque agora são 6 lojas na cidade, com muito mais para você. Vem para cá!